É, vim, vai ainda, moço. Vira a mulher, vem lá, vira. Chama a Samu, chama a Samu. Pode tirar. Chama a Samu. Chama a Samu, moço. Deixa eu ver aqui. Chama a Samu aí, rapaz. Liga, gente, chama a Samu. Calma aí, não mexe pra lá. Tira essa capa aí, ó. Tira esse trem aqui de cima dela. Estampado, 12 dias. Tá vivo, amor? Vira, tira de dentro, amor. Tira, galego. No meio do pé, galego, tem uma veia bem grossa aí, no meio do pé. Pera, galego, tira. Se tiver pulsando, tá viva. Tira a tampa, gente. Tira a tampa dela. Pode abrir, gente, você conhece o pé. Tira aqui em cima, gente. Abre.